prefeitura ganha e como vai funcionar essa cooperação, essa troca, esse compartilhamento de objetivos entre a escola da prefeitura e o legislativo? Olha, a gente fica muito feliz aqui, né, nesta tarde aqui na Câmara Municipal, de firmar esse termo de cooperação, né, entre a escola do gestão do município e a escola aqui do legislativo, né? O objetivo é um só, qualificar e capacitar os servidores, tanto do legislativo quanto do executivo. A máquina não funciona sem o servidor é fundamental, né, do serviço público, e o nosso compromisso é de valorização permanente. Então a gente está muito feliz nesse dia de hoje aqui de firmar esse termo de cooperação. E a prefeitura vai ter que investir algum recurso financeiro ou de pessoal? Como funciona esse compartilhamento? Não tem despesa alguma, né, além daquelas que nós já temos, né, com a nossa escola, através do Executivo, e aqui na escola do Legislativo, através da Câmara de Vereadores. Então, essa parceria não tem custo algum. Secretário, vamos gerar então mais servidores públicos com propósitos? Exatamente. A ideia é essa, né? A ideia é de qualificação. E a gente está num momento aí de transição, né, para um futuro trabalho híbrido, né, contemplando aí o trabalho presencial e o remoto, em virtude da pandemia que nós vivemos hoje, né? Então esse é um caminho sem volta, então a gente tem que começar a se adaptar a isso, e o trabalho das duas escolas é fundamental para isso.